antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça e entre tantas cenas lembrei de quando eu era criança. Haja o que houver, não posso chorar. Não vão me fazer chorar. Tô me preparando pro dia que fosse você. Ele não é perfeito. Pro dia que fosse você nos meus braços. Esse é o meu garoto. Um presente formado pelas mãos de Deus. Um fruto do amor entre seu pai e eu. Tô de braços abertos pra te esperar. Tá tudo preparado pra você chegar. Um presente formado pelas mãos de Deus. Um fruto do amor entre seu pai e eu. A joia rara que papai do céu me deu. Um anjo iluminado te protege ao lado de Deus. Fico acordado contigo! A noite inteira? A noite inteira! Promete que não vai crescer distante. Promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Ele não tá fofinho. Promete cuidar bem dos seus cachinhos e sempre me abraçar quando eu chegar. Promete sorrir sempre com os olhinhos e cantar cantigas na sala de estar. Que eu prometo ser. Mas daí, já virou amigo. Porto seguro. Eu vou te contar, amigão. Melhor que isso, só dois isso. Promete aproveitar cada segundo desse tempo que... Olha só, nosso garotinho tá crescendo. Lembro quando você chegou nesse mundo, sorrindo aos poucos quando ouvi a minha voz. E hoje corre pela sala. X de ser a pega, pega. Eu só sei sorrir ao imaginar você crescer. Para um pouco pra bagunçar. Deixa eu te olhar. Te amo, pai. Você tá dominando a casa? Todo super-herói tem uma identidade secreta. Não conheço um que não tenha. Quem quer a pressão de ser super em tempo integral? Promete ser pra sempre o meu menino. Me deixar cantar pra te fazer dormir. Que eu prometo que vou te cuidar pra sempre. Eu te amo infinito, meu guri. Eu sabia! Sabia que eu tinha feito uma boa escolha! De quê? Do meu melhor amigo. Faz carinho, papai, faz. Não é sobre ter todas carinho, as pessoas aqui. Doando pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém vou se me imitar. Pode é mimir? Sobre cantar e poder escutar vou mais mimir, do que a hein? Própria voz. Você vai tomar é conta de mim? Na chuva de vida então que tá. Cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é
chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. Você sabe que eu te amo, né? É claro. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. Oh, Pumba, veja só o filhotinho, é a carinha do papai. Só se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É? Eu dei muita sorte. Cura teu filho no colo. Sorria e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro. E a gente é só passageiro prestes a partir. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Segura teu filho no colo. Sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Vocês parecem bem unidos. É, nós somos. Ele tem estilo. O que posso dizer? São meninos. Fazem da minha vida uma aventura. Mãe, tem que ser durona. Claro, claro, durona. Boa, eu vou dar conta disso. Sabe, eu e você fazemos uma bela dupla. Escuta, eu não queria começar a apelar, mas você não me dá escolha. Aqui vai o biquinho.
funk you up. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Uptown funk you up. Dance, jump on it. If you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. Mas, pelo menos você continua bonitão. Just why?